Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós, saberás naquele pique. E de primeira vista, uns falam que não existe. Talvez foi uma miragem, ou então cena de filme. Fechei com a Johnny Walker, viver bem é o seguinte. De taça em taça, com os parça é vários brindes. Nem sempre foi assim, mas hoje com intensidade. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. E nessa cidade, dizem que nós é outra fita. Se mencionado que a mente delas complica. Os menor sonhador, hoje esbanjam suas conquistas. Tipo efeito nuclear, já causando até destroço. Pra elas triste, tipo um fim, quase um divórcio. Uns até perguntam por que tanto desperdício. Eu tô no satisfeito, é o que dá se te dar nisso. E uma caixa de surpresa de um mundo factício. Uma lua nós foi de praia, mas não basta uma qualquer. É em Santa Catarina, paraíso de mulher. E o AP tá valendo a minha joia. E o cavalinho nelas causa paranoia. Asfalto sim, a cavalo de Troia. Não mais levando a sério, pois hoje não é mais questão. Dinheiro já foi mistério, pois não nasce com cifrão. Fui a lutar com desejo do mistério desvendar. Hoje a forma é exclusiva e a rotina é classe A. Simplesmente os 4M, a capital veio parar. Simplesmente os 4M, a capital veio parar. Simplesmente os 4M, a capital veio parar. Simplesmente os 4M, a capital veio parar.